Saúde, amada igreja, com a paz do Senhor. Amém, irmãos? Damos graça ao nosso Deus por esta grande e rica oportunidade de estar de volta nessa noite, congregando com os irmãos. Louvo a Deus pela vida do nosso pastor Daniel, que nos honrou para estar aqui nessa noite. Não é falta de vontade de vir, não. É que quem me conhece, os meus personagens, louro inteligente, é que o pessoal não deixa o papagaio parado, viu? Alguém nos convida, que dia vai lá com nós, Tião? O outro fala, apareça lá, Tião. Então, aí nós estamos trabalhando já faz um bom tempo, aqui nesta igreja Vila Angélica, nós, Senhor Mais Além, recebemos a bênção do matrimônio, já vai para 42 anos. Passei a congregar aqui em 79. E a Neide também chegou de EP em 79. Eu cheguei, a bênção chegou junto. E a bênção para ela também. Amém, irmãos? Louva a Deus pela vida do pastor Citônio. Irmão Lorival, nunca saiu da minha mente. Irmão Lorival é um músico. Prazer em rever você. Irmão Mauro, né? Irmão Mauro, com hino, coral, por onde foi ele? Nunca saiu da minha mente. Graças a Deus. E logo cheguei, já vi logo o Carneiro aqui também. Cantor Carneiro, graças a Deus. Família Salina, Antônio Salina, pastora Carolina, cadê? Prazer em rever a senhora, viu? Graças a Deus. Pastor André Salina, que descansa no Senhor. Valdir Salina. Essa família, irmão, nos abençoou. A Vila Angélica inteira. Família Bezerra, a família aí do Elias, do irmão Jair, que é cunhado do meu irmão, a irmã Eva, e graças a Deus, nós passei a congregar aqui o tempo do pastor Dirceu Mariano. E o João de Barro, que já tinha casinha lá no Laranjeiras. E eu orava para Deus preparar o casamento. Tem gente que não dá demonstração, mas Deus conhece o coração. E eu estava orando para Deus preparar o casamento. Pode falar, pastora Carolina, pode falar? Eu me lembro, irmão, que eu cheguei na porta da igreja com a permissão da Neide. Bênção tem que contar. E quando eu subi a escada, cumprimentei a Neide. E foi a primeira vez do sonho. Aí Deus falou na minha mente, é essa a sua companheira. Foi no sonho. Sabe o que eu pensei? Eu estou querendo casar, eu acho que o sonho é por isso, né? Quando está querendo casar assim, irmão, começa a sonhar. Mas o tempo foi passando. Aí uma menina, com a permissão da Neide novamente, falou, irmão Sebastião, você sabe que a filha do Mongercido gosta do irmão? Ele está cumprindo o sonho. Aí um dia o pastor Antônio Salina, a pastora Carolina, me deu uma carona até aqui. Eu trabalhava mais para baixo ali, segurança, tomava conta da casa do Dr. Woods, dono do Veracruz, o dono do Café Santa Fé, Dr. Alvo da família Gutierrez, Dr. Edmar, essa família nos abençoou grandemente. Já partiram. E quando eu estava aqui no carro, descei do carro, eu despedi o pastor Antônio, peguei na mão da pastora Carolina, ela olhou para mim e disse assim: Deus usou mais uma profeta. Você já conversou com a irmã Neirinha? Falei, eita Deus maravilhoso. Aí confirmou, né, irmãos? Casamos dia 18 de julho de 81. Se eu emocionar aqui, irmão, vocês nos tolerem, viu? Glória a Deus. Me lembro que a minha mãe, nossa família, sempre teve uma vida sofrida, mas nunca nós se deixava ser levado pelas provas. Minha mãe olhou para mim chorando. Eu disse, quem foi, mãe? Já aproveitando, eu sou neto de mineiro, filho de mineiro, natural de Barão de Monte Alto, Minas Gerais, neto de italiano também, é moreno e branco, é café com leite, né, irmão? O morenão chegou lá e a italiana se encantou. Esse moreno causa por aí, viu? Mas Deus tem a bênção para todos. E a mãe chorando, falei, o que foi, mãe? Olha, meu filho, falta 17 dias para você casar. E eu não posso nem lhe dar uma caneca.
Mas chegou no dia, a caneca estava lá no meio dos presentes. Taneres, Vina Angélica nos abençoou grandemente. Aí cumpriu aquela palavra, Malaquias 3:10. Abrirei a janela do céu, derramarei uma bênção tal, que dela advém a maior abastança. A maioria da família lá do meu pai serviu o Espiritismo 32 anos. Perdemos 4 avós, 2 tios, com um demônio manifestando entre a família. Meu pai se entregou para Jesus em 68. Eu, 10 anos depois, eu cantava mais João Luciano, a dupla Lucianinho e Tiãozinho, em 77, na Rádio Cacique, com os Nhonhozinho. Mas chegou um dia, nós entregamos a vida para Jesus. E eu queria testemunhar como Deus tirou meu pai do Espiritismo. E não é que eu comecei campanha do Espiritismo, amanhã, parece que foi de gente grande, né, irmão? Marquei com o Edson Vanderlei, acho que nem diácono ele era. Diácono é uma posição abençoada, né? Um cargo abençoado. O Edson chegou em casa, e pastorzinho, deu crepe o negócio lá. O pastor da Vila Rússia entendeu. Vai só canto. Fui lá, cantei. O pastor estava certo, né, irmão? Naquele tempo, um membro com campanha, com cartazinho e tudo. E no rádio, do Espiritismo para as mãos de Deus. Com os mensageiros do Calvário, ninguém sabia que era mensageiro do Calvário. Primeiro disse: o nosso é as promessas de Deus, dos mensageiros do Calvário. Jamais eu pensava de cantar mais ali, né, irmão? Mas já começamos cantando logo cedo. E aí, 3 anos depois, me entregaram na sede. Não ia falar isso aqui, mas surgiu. Passei 6 meses pela sede. Hoje eu uso essa bagagem. Sebastiãozinho, o Senhor é contigo, toque em frente. Me entregaram mais uma vez, toque em frente, Sebastiãozinho. Mais uma vez, toque em frente, Sebastiãozinho. E estou indo em frente. Trabalho itinerante, se viram. Fui o primeiro a chamar o porteiro da Assembleia, que era antiético. O porteiro de pastor, o melhor porteiro de pastora. Alguém que estava chorando, o mínimo era missionário. Levava. Estamos realizando uma grande, aliás, um grande trabalho missionário no campo Sorocaba. Mas eu nunca me titulei como pastor e como missionário. Nunca faltei no curso de ensino e nem na Santa Ceia. 43 anos no Laranjeiras, fui o primeiro líder da mocidade. A nele cantava na cidade aqui, eu era o líder da mocidade de Laranjeiras. Agora que eu presto conta no Guaíba com o pastor Wellington, traga a saudação dele para os pastores da igreja. Teve na sexta-feira. O Wellington também fez parte da nossa equipe. Marcelo Cinto também. O Raimundo também passa o reto. Vem conosco também. Então é assim, irmão, a Assembleia de Deus, só quem não quer trabalhar, né? Convida nele, vamos adorar a Deus com louvor e já leu uma palavra. E o preletor hoje é simples, viu, irmão? Cheguei em Sorocaba com 22 anos, não sabia nem o itinerário do ônibus. Entrei no Mobral, fui alfabetizado. Hoje eu sei fazer meus rabiscos. Sabe o que está saindo aí? Um livro do papagaio. E daí? É, Deus usa também, né, irmão? Aquele que lê muito pouco, se Deus é tremendo, né? Vai deixar ele falar um pouquinho. É, quem quer faz, com o apoio do meu cunhado, pastor Zezinho. Falei no Laranjeiro, falei, irmão, meu cunhado, que é meu amigo, dos nossos pastores, poeta, um dos melhores professores, ele não está escrevendo mensagem para mim, não, a mensagem é minha. Só falei para ele, coloca um recheio gostoso no bolo aí. Salve da igreja, com a paz do Senhor. Estou feliz, né, por estar aqui juntamente com os irmãos na igreja onde congreguei. Foi a primeira igreja que eu congreguei quando mudei para Sorocaba. E graças a Deus estou firme com o Senhor até hoje. No ano passado, irmão, nós passamos por muitas lutas, problemas, tudo. Perdi minha irmã, mas estou grata a Deus por tudo que ela foi com Jesus. E graças a Deus, nós ficamos todos doentes, mas Deus nos deu vitória e nós estamos aqui com vida. E enquanto temos vida, temos que louvar ao Senhor. E graças a Deus, somos felizes por tudo. Glória a Deus. Irmãos, nós temos 3 filhos. Ezequiel, Abimael. Abimael, muitos conhecem como Machadinho por causa do rádio, né? Sebastião Machado. É coisa de família. O lugar que entrava o Machado, na prefeitura Antônio Salina, André Salina, trabalhava naquela máquina espranadeira. Essa família Salina me deu muita força para nós, viu, irmão? Cantando os louvores, chegava lá na Vila Progresso e já mandava o hino Alma Ansiosa. Eu mais o irmão Luciano. Vamos adorar a Deus. Oliveira Verdadeiro, quem
5. Então vamos cantar junto, irmão. Vamos ver se a Rafaela aguenta ainda. Eu titulo essa mensagem como Poder da Oração.
Quando nós estivemos na Vila Gabriel com o senhor, pastor Daniel, foi Salmo 40 e o verso 17. Faz tempo. E hoje vou contar mais um pouco da bênção, viu, irmão? Aí fora no mundo diz assim: que o pobre não casa, ele se une para sofrer junto. E é quase bem assim, né, irmão? Mas o crente é diferente, né? Então a mensagem: o poder da oração. Mateus capítulo 21 e o verso 18. Mateus 21 e o verso 18. Começa falando a respeito da figueira infrutífera. Amém, irmãos? Glória a Deus. Então vamos ler. Mateus 21 e o verso 18. E de manhã, voltando para a cidade, teve fome. E avistando uma figueira perto do caminho, dirigiu-se a ela. E não achou nela senão folhas. E disse-lhe: nunca mais nasça fruto de ti. E a figueira secou imediatamente. Os discípulos, vendo isto, maravilharam-se, dizendo: como secou imediatamente a figueira? Jesus, porém, respondendo, disse-lhes: em verdade vos digo, que se tiveste fé e não duvidaste, não só farei o que foi feito a figueira, mas até se a este monte disseres: ergue-te e precipita-te no mar, assim será feito, e tudo quanto pediste na oração, crendo recebereis. Por gentileza, repita comigo o verso 22. E tudo quanto pediste, e tudo quanto pediste na oração, crendo recebereis. Vamos dizer mais uma vez: eu creio no poder da oração. Eu creio no poder da oração. Amém. Obrigado, irmãos. No final vocês vão entender por que esta pergunta. O primo Silvano, desculpa que eu estava esquecendo de falar o seu nome, viu? Pastor Alcide, nosso amigo, a mamãe também, que eu esqueci o nome. A Linda, muito amigo, né, irmão? Aqui é muitos irmãos aqui que a gente não lembra o nome. Então nós temos acabado de ler, irmãos, sobre o verso 22, o poder da oração. O que eu vejo aqui no acontecimento da figueira é Jesus provando para os seus discípulos o poder da sua palavra. E a palavra afirma que Jesus passou a noite com seus discípulos em Betânia. E de manhã ele retorna de caminho para Jerusalém. E numa certa distância do caminho, ele sentiu fome. Na roça acontecia muito isso aí, né, irmãos? Nós andávamos uma hora e meia a pé ou mais. A lei dizia: vamos ver lá se tem alguma manga, laranja temporona, ou temporão, coisa assim, né, irmão? E às vezes encontrava. Ainda tinha aquela última que não caiu ainda, que madurou. O granou por último. E aqui Jesus se aproxima da figueira. E os seus discípulos, só posso entender que estavam atrás dele, e procuraram, quem sabe, abrir os galhos, procuraram, mas não encontrou fruto. Agora imaginando, irmão, Jesus falando com a figueira, o pé de árvore, e os seus discípulos atrás dele. Dava para entender se fosse hoje aquele tempo? Crente é doido mesmo, né? Um doido falando no pé de árvores, outro doido atrás. Aí Jesus agora mostra o poder da tua palavra. Olha, nunca mais nasça fruto de ti. E a figueira já começou a murchar. Começou a murchar. Mostrou o poder da palavra. E os discípulos ficaram assim olhando, admirando. E no outro dia, que era, pastor, estou invertendo a história aqui um pouquinho,
quando voltava para Jerusalém, Pedro falou: Senhor, a figueira que o Senhor amaldiçoou secou até a raiz? Até a raiz? Jesus falou: olha, se vocês crerem e não duvidar, não só farei o que foi feito a figueira, mas vocês podem dizer para aquele monte: ergue-te e precipita-te no mar. Jesus já partiu logo para o impossível. Vai dizer para esse monte, ele vai se precipitar no mar. E tudo quanto pediste na oração, crendo, recebereis. Mateus 21, no verso 17, diz que não era tempo de fruto, porque Jesus procurava fruto. Glória a Deus. Mas Deus, irmãos, ele tem o seu jeito de trabalhar. Às vezes você pode até dizer: Senhor, eu estou esperando uma bênção faz tempo, eu estou aguardando uma cura faz tempo. O céu é muito bom, né, irmão? Mas quando se trata de partir, 99% eu acho que diz: não, quero ver um pouquinho mais. Minha sogra, irmã Laide, tem 95 anos. Esse dia a pressão estava alta e a minha cunhada, a esposa Zazinho, foi ler a sua mãe teimosa, está lavando roupa, não quer parar, mediu a pressão, está meio alta. A Neide chegou: mãe, para um pouco. Não, menina, vou terminar de lavar. Fazer o quê, né? Senão ela ia pegar assim, para ela apanhar toda a criançada. 95 anos. Não era tempo de fruto, mas Deus tem o seu meio de trabalhar. E ele diz: tudo quanto pediste na oração, crendo recebereis. O que que você tem pedido? Casamento? Continua pedindo. Jovem está aqui, quem sabe, seus 15, 20 anos, 22, 30, 35. O tempo nós casamos, vocês iam demorar um pouquinho para chegar, viu? Ia demorar para chegar. Eu louvo a Deus porque estão vivos. Esse dia em Nova Sorocaba, um menino falou: mãe, esse irmão está por aí ainda? Falou: estou aqui, muito vivo. E vivo, graças a Deus. Cheguei em Sorocaba 22 anos. Em dezembro vou completar 69 anos. 79. Daqui um ano e um mês, 70 anos. Daqui 10 anos, 80. Daqui 20, 90. Daqui 30, 120. Aí vai, né, irmão? Mas o que importa é estar atento à vida de Jesus. Tudo quanto pedisse na oração, crendo, recebereis. Uma menina, família amiga nossa, ali do Laranjeira, de uma igreja dos amigos, sabe o que que ela pediu? Que a maioria dos jovens pede, né? Ela chegava na igreja, dobrava o joelho e falava: Jesus, eu quero casar, em voz alta. Quero casar, Jesus, eu quero casar. Aí a mãe: filha, entra no seu quarto, fecha a porta, ora. Deus sabe que você quer casar. É, mãe, mas se eu quero casar, eu quero. Não é que rapidinho Deus ouviu a oração. Ela casou, quando passou 2, 3 anos, já estava passando com filhotinho, uns filhotinhos, né? É assim que Deus faz. Eu falei dos filhos, nós temos 5 netos. 3 filhos homens. Primeiro neto homem, o Cauã. 14 anos, está com 1,80 m de altura, no chorro. Da minha família, os baixinhos, é o pai do meu pai. É o pai do meu pai, que é baixinho. Minha mãe falou: coitado do meu filho. Falei: mãe, a senhora está dando da minha, no meu ombro? Eu tenho 1,56 m, eu acho que eu tinha 1,54 m. Benção, né, irmão? Eu falei para o engenheiro, falei: enquanto você vai tentar para escapar, pular esse portão, eu já vazei por baixo. Falei: alguma vantagem você tem nessa pessoa. E Deus preparou o casamento daquela moça. Mas e outra irmã? A casinha era no fundo, hoje vai ter já
Faz de terra o nosso sobrado da frente também, graças a Deus. Está sobrando um pouco, viu? Graças a Deus. E uma irmã passou, mandei. Fala com o Monsenhor Sebastiãozinho nos ajudar em oração. Estamos passando uma prova de fogo. Quando passou 4 dias, a irmã passou, pai do Senhor, mandei. Aquele sorriso até as orelhas, né? Irmã, eu agradeço vocês pela oração. Agradeço o Monsenhor Sebastiãozinho. Deus nos deu a vitória. Glória a Deus. Quando a Ney falou, eu falei, Ney, eu esqueci de orar para a irmã. Eu esqueci de orar para a irmã. Mas ela creu que está orando. Esse Deus é tremendo, viu, irmão? É, eles acreditam, viu? Mas Isaías 49,15. Isaías 49,15 está escrito assim: pode a mãe esquecer o filho do seu ventre, mas eu jamais te esquecerei. Pode alguém esquecer de você, meus irmãos, ou meu irmão, mas Deus não esquece. Tem hora que Deus deixa nós em aperto para nós saber se virar também, né? Saber buscar para receber a bênção de Deus. Mas a gente foi tudo fácil. Já estou abençoado, então hoje eu vou ficar em casa, né, irmãos? Esse Deus é tremendo. Glória a Deus. E a história de uma irmã, de primeiro, lá na roça, minha cunhada casou com 14 anos, aumentou a idade para 16. A moça de 25, ela já ficava meio amolecida, né? 30 anos, e eu não quero aborrecer o coração de ninguém aqui, viu, irmão? 30 anos já era solteirona ou solteirão. Vamos lutar para casar essa turma, né? Naquele tempo que dizia, estou falando agora. E uma moça de 30 anos chegava na igreja, zeladora da igreja, ela que preparava o corredor para o casamento, deixava tudo certinho com alegria. 30 para 31 anos. Um dia a mãe falou: ô, meu velho, nossa filha não arruma namorado, não vê falar em namorado. Aí o papai: é mesmo, minha mulher, a menina ainda parece que não está acomodando para casar, né? Pensava eles, mas o coração só Deus conhece. Ela entrava na igreja, estava só ela, dobrava o joelho e disse: Senhor, tu sabe que eu quero casar. Prepare um casamento para mim. Chegou um dia, congresso das irmãs. Veio um pregador de longe. E aquele pastor seria o preletor da noite. E logo quando ele passou, cumprimentou um em outro. Mas quando ele olhou no banco, alguém está passando, está vendo todos, né, irmãos? Ele dobrou o joelho perto do pastor, orou, pois ele falou assim: pastor, gostei tanto daquela jovem. E o pastor falou assim: é solteira, hein? Eita, Deus maravilhoso, é solteira. E tinha umas 2 ou 3 que dizia: solteirona, casar com essa cara? Ah, não casa mais não, olha a idade dela. Pode dizer que eu não casei com 18 anos, não casa mais não. Deus, irmão, tem os seus planos para todos. E naquela noite o pastor pregou, eu creio que ele foi mais ousado ainda, né, irmão? Deus usou ele mais, porque é por talento, irmão. Ah, estou dinheiro no banco, alegria. Aqui uma namorada me arrumou, é só alegria, né, irmão? Alguém disse: meu Deus, como Deus usou aquele irmão? Estava alegre, né, irmão? É, bênção para todos. Eu falei para um camarada um dia, eu falei: meu filho, santo é os que casam, não é o seu líder que não casa. Não. A não ser que não conseguiu casar. O santo é o que casa. Aí no final ele cumprimentou a jovem e diz assim: olha, Deus tem algo entre eu e você. Aí na hora ela falou: meu Deus, será que a bênção chegou?
Será que a bênção que chegou estava pedindo? Aí o irmão falou para mim um dia, Sebastiãozinho, no Jardim Ana Paula, o jovem conversando ali, ó, eu quero namorar para casar, etc. Aí ele disse assim, chegou perto daquele jovem e cantou assim, tico tico no fubá, tico tico no fubá, tico tico no fubá. É que eu vejo por aqui, dizia assim, você fica aí, que nem o tico tico no fubá, jogando conversa forte das meninas, porque o nosso CD, minha família, irmão, tem o louvor tico tico no fubá. Por que que surgiu? A minha cunhada teve depressiva pós-parto. Duas irmãs iam orar e entrava, né, irmão? No sapateiro, estourou a cesárea. Meu irmão chegou lá em casa, que é o caçula, e disse assim, fala para mim que está lá em casa, tal hora, vamos as irmãs lá. Resumindo, a Nele falou, irmão, entra, ora, deixa o avivamento lá na igreja. Falta sabedoria, né, irmão? E eu trabalhava com 6 crianças e 8 pregadores. Pastor Dima, o Edinho, Marcelo Sintra, 5 meses conosco. Já falei aqui, não me orgulho por isso, mas eu tenho que contar a bênção, né, irmão? E os camaradas, todo dia atravessado com a sua vida, corria atrás de carro e bicicleta, né? E assim no dia. Parei a bicicleta perto ali da Metalax, veio na minha mente um bando de tico-tico. Aí surgiu o tico-tico no fubá, porque a história da música aí fora, tico-tico no fubá. Foi aí que surgiu a melodia. Mas voltando na história da solteira, solteirona. A menina falou, olha, a solteirona vai casar. Mas qual foi o doido? Você lembra do pregador que pregou aquele dia? Esquentado uns 15 dias? Deus usou ele para profetizar o casamento? Que nada, ela vai casar com o pastor. O quê? Vai casar com o pastor. Maravilha, né? Aí eu lembro, Isaías 40, parece, prepara uma mesa perante mim, na presença, inimigo, inimigo, inimigo mesmo, né? Tem nada a ver com a história do jovem da igreja, mas Deus preparou o banquete. No final de tudo, era um grande empresário na cidade dele. Que seja pobre que nem eu, que seja rico, mas que seja na direção de Deus. Tem que ser preparado por Deus. Vem emoção, a carência, vontade de casar, pisa no freio um pouquinho, segura, segura, prova o camarada um pouquinho, vê se é ele mesmo. E a palavra diz, tudo quanto perdiste na oração, crendo recebereis. Ezequias, o profeta, o rei Ezequias, né? O rei Ezequias. A história diz que ele adoeceu, ficou doente para a morte. E o profeta Isaías vai até ele e diz, olha, eu vim trazer um recado para você. Coloque a sua casa em ordem, porque morrerá e não viverá. Imagine, irmão. Ele virou o rosto para a parede e chorou. E ele disse, Senhor, o Senhor tem visto que eu tenho andado na tua presença. Eu tenho feito a sua vontade, Senhor. E Deus viu as lágrimas do rei Ezequias. E Deus manda Isaías novamente, olha, vai até ele. Diga que o Senhor acrescentou seus anos de vida 15 anos a mais. Deus viu e as suas lágrimas e ouviu a sua oração. Por isso que a palavra diz, tudo quanto pediste na oração, crendo
receberemos. Vale a pena, irmãos, andar na presença do Senhor. Glória a Deus. Aleluia. Ali no Laranjeiro, na minha rua, tinha o irmão João, falecido. São muitos queridos por eles e eles por nós ali no Laranjeiras. Ele é de outra igreja. E o irmão João caiu no pecado. E na igreja dele, quem pecou, algum diz que ainda tem oportunidade, outro deles diz que não. E um dia eu disse para o irmão: escuta, irmão João, falou, irmão, você está sozinho. O irmão João não congrega mais, ele pecou. Falou com aquele orgulho que parece que não tinha mais solução. Mas a palavra diz que o cair do homem, o levantar de Deus. Se há arrependimento, há perdão. Mas o tempo passou. Eu estava em cima do telhado, nós estávamos mexendo com o telhado, o filho dele passou. Eu disse: irmão Joãozinho, eu posso fazer uma visita para o seu pai? Ele disse: irmão Sebastiãozinho, pode ir. Fui lá, fui paisando, né, irmão? Camisa, manga curta, sem Bíblia na mão, respeitar o costume e a doutrina. Cheguei, bati palma, o velhinho falou: entra, irmão Sebastiãozinho, entra aí. Começamos a conversar. Ele disse: irmão Sebastião, eu ouvia sempre o seu programa, agora parece que o senhor não está no ar. Sempre Deus me abençoou. E afinal ele começou a mostrar algum que se batizou na igreja dele, os filhos colocavam um vídeo para ele no celular. E no conversa vai, conversa vem, eu disse: irmão João, nosso Deus é maravilhoso. Às vezes, irmão João, nós somos tão falhos, mas Deus está olhando para nós. Aí ele disse: é verdade, irmão Sebastião. E começamos a falar. Eu disse: irmão João, a nossa salvação é entre nós e Deus. Não importa o que aconteceu na nossa vida durante a caminhada. Ah, irmão João já começou a olhar para mim com outros olhos. Levantei a voz na oração e disse para ele: permita eu lhe dar um abraço. Ele veio e me abraçou. E agora o irmão João começou a pular e começou a falar em línguas, começou a glorificar a Deus e dizer: aleluia, Jesus é maravilhoso, muito obrigado, Senhor, pelo perdão. Passou 3 dias. Aquele celularzinho na cintura, né? De bicicleta, celularzinho tocou. Aí eu fui para o encostamento do meu carro em 2 horas, né? Ali ele disse: olha, o irmão João partiu. Glória a Deus, aleluia. O irmão João partiu. Foi a oportunidade que Deus deu para ele. E eu passei na porta do irmão João filho. O irmão João estava no portão. Irmão João, nosso sentimento, o papai partiu, foi, irmãos. Eu queria uma oportunidade. Ele não faz culto, eu vou dar um jeito. Mas eu tenho que respeitar, irmão, o sinal vermelho. Eu disse: irmão João, vai ter culto lá na Alfebas? Ele disse: irmão Sebastiãozinho, a nossa igreja não faz culto quando a pessoa parte dessa forma. Mas ele olhou bem para mim e disse assim: mas se o irmão Bastãozinho quiser ir lá ler uma palavra, pode ser. Eu falei: eita Deus, pode ser. Aí eu falei para ele: eu não sei se eu vou cantar o hino nosso. Aí ele falou: eu acho melhor só ler a palavra, né? Sempre a primeira dama está ao nosso lado para tirar algumas dúvidas, né? Aí quando eu cheguei, ainda pus uma camisa e uma gravata. Quando eu cheguei na porta, o irmão Joãozinho, filho, levantou, veio e me deu um abraço, todo emocionado.
Já vi um bonitão de paletó e gravata. Falei, com certeza veio. Aí disse, moça, maçãozinho, o cooperador veio. Falei a língua dele, louvado seja Deus, irmãos. Esse que Deus prepara tudo. Aí aquele cooperador só fez uma oração, trouxe uma palavra abençoada em cima do palavrão da oração. Saiu o corpo, viemos embora. Na esquina de cima mora o irmão José, que é músico também da igreja dele. Eu e a dele fomos o primeiro a evangelizar eles, levei na vida Gabriel, teve o pastor Manelzinho. E ele falou, pastorzinho, como é que eu cumprimento? A paz do Senhor Jesus. Só que daí ele trabalhava com três músicos da congregação. Ele disse, moço, pastorzinho, eu queria ficar na congregação. Falei, louvado seja Deus, o Senhor entregou para Jesus, fique lá, meu irmão. Novo convertido, meu irmão, para que puxa para cá, vai para lá. Aí a esposa do irmão José disse, moço, pastorzinho, aquele cooperador é o nosso sobrinho. Tem como é que Deus trabalha? Tudo quanto pediste na oração, creio que o recebereis. Já estou encerrando. Eu trabalhava de guarda noturno, 12 por 24. Mas um dia estava de manhã. A Lei levanta cedo, liga o fogão a gás. Com certeza, mais do que o fogão a gás, né, irmãos? De lenha só na roça. Mas quando ela ligou, riscou o fósforo, não acendeu. Não acendeu. Já vem logo, acabou o gás. Alguém fala por aí que o gás é que nem a vida de Jesus, pega muito surpresa, né, irmão? E agora? Eu estava no serviço, mas não tinha dinheiro. E a mãe das crianças que enfrenta o problema, né, irmão? Se eu fosse perguntar quanto já passou necessidade aqui, por isso que deve comunicar com os santos na sua necessidade. Não deixar os pequenininhos passar fome, nem você. Sempre é de Deus, não deixa ninguém passar fome. Mas não pode entrar no buraco e ficar quieto. Vamos abrir a boca. Vai orando e falando. Mas aquele que falou naquele dia, tudo quanto pediu na oração, falou na mente da Nele, risca o fósforo outra vez. Aleluia. Ela riscou o fósforo. Balançou o tijão, já não tinha galinha. Risca o fósforo outra vez. Riscou, acendeu. Aleluia! Fez café. Fez almoço. Café da tarde. A janta. Café da noite. Olha a crentalhada que come, né? Eita, crentalhada abençoada. Não falou assim. Sebastião, fui na festa de novo. Olha a crentalhada para comer. Agora, se eu for meio esganado, diferente de você, rapaz. Comer para comer. Passou 4 dias, riscou o fósforo, aí não acendeu. Aí Deus falou, amém, dá o dinheiro, agora está lá na Maria, o pagamento já saiu. O dinheiro está lá, Jesus, irmão, ajuda, pega nossa mão, quando nós aprendemos a caminhar, vamos caminhando até sair correndo. Tudo quanto pediste na oração, crendo recebereis. Tem mais. Agora fala, vai fazer 18 anos, né, Nele? Que tem gás natural. Vem lá da Bolívia, parece. Gás natural! O Zezinho chegou aí, não, rapaz. Você puxou o gás antes do que eu. Falei, aproveitou a oportunidade. Josiel falou na laranja, rapaz, o DJ convenceu o pai. O quê? Pastorzinho? Convenceu o pai. O que aconteceu? Ele chegou lá com um negócio que ele. Projeto, negócio de gás lá e para tanta coisa. Aí ele falou, olha, quanto você paga de energia? 35, você vai pagar 16. Tanto eu peguei na mão dele, parabéns. Como um vendedor convenceu o outro, só tem que ser bom mesmo. Depois eu fiquei sabendo que é PJ, né? Mas esse é inteligente, ele sabe com quem está falando, né, irmão? E para pagar, ele fala para 50 e passa vergonha, viu? E não precisa ter muita Bíblia não, viu? Para encerrar,
Ali ele chega na porta da cozinha do quarto, em cima do guarda-roupa, uma toca disco 3 e 1. Toca disco, toca fita e rádio. Mas o rádio emudeceu. Não tocou mais disco nem fita. Ali ele limpava o guarda-roupa, limpava a tampa do toca-disco, da toca-disco. Tem coisa, irmão, não é a gente que ora, é Deus que faz a gente orar para mostrar o poder. Aí ali ele pensou: Deus, o senhor podia operar um milagre também na toca-disco. Aí Deus falou para ela: coloque o disco. Coloque o disco. A Ney pegou o disco, tirou da capa, abriu a tampa, colocou o disco, falou: agora liga, toca o disco. Ligou e o disco começou a tocar. Começou a tocar. Não sei se existia aquele tempo, aquele hino mais perto quero estar. Meu Deus de ti, Deus é aquele que cura você, cura o seu animal, gato, cachorrinho. É só crer, irmão. Deus é o Deus do milagre. Ele abençoa a sua fazenda. Tudo quanto pediste na oração, crendo receberás. É por isso que eu disse para você, dizer comigo: eu creio no poder da oração. Com a permissão do pastor, dos pastores, vou colocar em pé. Mas eu quero convidar nessa noite, quem sabe, tem alguém que, através das dificuldades, pode deixar, irmão, pode deixar por enquanto, você parou, desistiu da caminhada, e nessa noite Deus falou ao seu coração, e você quer reconciliar com Jesus. Tem alguém, levante sua mão comigo, volte para Jesus. Tem alguém, levante sua mão comigo. Alguém, quem sabe, ainda não entregou sua vida para Jesus. Tem alguém? Alguém que está enfermo, quer receber o milagre de Deus? Pode vir aqui na frente, nossos pastores estarão orando ao seu favor. Glória a Deus, aleluia. Vamos orar. Ore a favor da minha família. Vou estar orando a favor também da família dos irmãos. Que Deus continue abençoando a todos vocês, irmãos. Muito obrigado à igreja por essa oportunidade, ao pastor, aos pastores. Parabéns pelo trabalho de vocês, meu filho. Que Deus continue te usando aí com essa voz e essa unção maravilhosa. Oramos, maravilhoso Deus, eterno Pai. Quero te agradecer junto, Senhor, e teus filhos, por tudo que o Senhor tem feito em nossa vida. Deus continua abençoando, Senhor, a cada um. O pastor Sintoni, pastor Zé Moreno, também a esposa, a pastora, continua abençoando a cada um. O teu servo agora que está recebendo a oração e a unção. Meu Deus, dando a tua graça, segurando cada um em tuas mãos. Deus continua abençoando o pastor Daniel, a esposa, a pastora, toda a família. Deus continua falando, Senhor, aos nossos corações. Glória a Deus, aleluia. Assim eu quero te agradecer junto com os teus servos. Em nome do Senhor Jesus, é para a tua glória. Amém. Pastor Daniel, muito obrigado, agradeço pela oportunidade. Mas não vamos demorar, não. Logo estaremos aqui, pelo menos, para adorar a Deus com louvor. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Oh,
Senhor agora.